Aqui na Vila Luizão, em São Luís, capital do Maranhão, para encontrar um dos maiores nomes da história do Vale Tudo brasileiro. O homem que na década de 80 desafiou a família Gracie, o Rei Zulu. Chegamos. Com licença, tava procurando um tal de Rei Zulu, pô. Tal? Aham. Uhum. Chamou de cavalo. O tal de Rei Zulu, conhece esse homem? O cavalo vai levar uma porrada. Tudo bom, pô? E aí, galera? Prazer conhecê-lo pessoalmente. E eu continuo aqui. Enquanto tiver lutador, eu não vou sair daqui. Está aí o desafio. Pra se defrontar comigo. E se tiver condição de me ganhar dentro do ringue, leva um prêmio de 12 milhões de cruzeiros. Ele é magrelo, ele usa postiço. Procurei na boca dele, não tinha nenhum dente. Dentro do ringue, eu e outro adversário, se essa luta não tiver sangue, pra mim é luta de lavadeira. Afinal, quantas lutas você já fez? Olha, eu fiz mais de 200 lutas. Vários estilos diferentes. Que eu peguei durante a minha excursão, o giro que eu fiz, um torneio nas capitais do Brasil, eu lutei com ex-lutador de capoeira, ex-lutador de boxe, até lutei esse brigador de rua que nunca foi em academia, mas tem cara que nunca foi em academia, mas é bom de porrada de rua. Zulu, como é que você começou a entrar nesse mundo de luta? Meu tio, Darcio, que era irmão do meu pai, ele estarracava sempre um coente eles lá no interior. Né? Quando ia tomar banho, ele via estarracar e eu gostava de ver aquelas pegas. Cada cara forte, pegando e derribando e lutando. Aí eu comecei a admirar e gostar também. Comecei a estarracar com meus amigos de infância e levando a sério. Uma luta indígena, né? Esse tarracá era tipo uma luta indígena. Do tarracá eu já tinha essa habilidade, essa agilidade, sabe? Esse jeito de pegar, de me defender da porrada dos caras. Era muito rápido. E na hora de pegar, pegar firme. Pegar, tirar o cara do chão. Agora, você é de uma época que a luta, o Vale Tudo, era muito violento. E você conseguia, sempre que lutava, parecia descontraído, você fazia careta, brincava. De onde vinha essa alegria num momento tão, tão duro, né? Você tá lutando ali, é uma luta que sempre envolve riscos. Era um esporte que eu fazia porque eu gostava, mas não, eu não ia lá para matar o cara. Eu ia para vencer dentro da loja, ganhar. Você conseguia se divertir? Então, se eu consegui, eu inventei essa careta para mostrar que ali eu não tava revoltado, né? Eu fazia um show, eu tava dando um show, né? Você tinha medo? Não, não tinha medo. Nunca? Não, nunca tinha medo. Em nenhuma luta você teve medo? Nenhuma luta eu tive medo, porque eu gostava mesmo. Sabe? Porque eu sabia defender o rosto, defender o lugar. E ora tinha muito músculo, por onde eu pegava a porrada eu dava pra resistir. Sua primeira luta profissional quando foi? Fortaleza, eu comecei minha primeira luta profissional. Primeira eu lutei com o Tabiarana, o cara que era policial lá, que era a polícia. E lutava jiu-jitsu, era faixa preta de jiu-jitsu. Tem um pau nele, montei nele, ele botava a mão assim, eu dava mão de onça assim da orelha, de um lado e do outro. Arrebentou os timbres do ouvido dele. Ele tirava daqui, botava pra cá, eu dava escala assim na cara dele. Arrebentou tudo, o cara ficou moco. Primeira luta que fiz, Paulo Sadato, Fortaleza, casa cheia.
Como é que foi lutar com um aluno do seu ídolo, do Valdemar Santana, em Brasília? Pois é, não, eu falei pra eles, quando ele, eu cheguei lá, que eu desafiei, que ele foi na televisão e entrou em contato comigo, eu disse pra ele, mestre, pra você, você é meu ídolo, pra você eu tiro o chapéu. Agora seu aluno vai levar uma pisa. O aluno levou uma pisa que chorou igual criança. Mas foi a luta que te rendeu a luta com a famosa luta com o Rickson, né? Famosas lutas com o Rickson. Isso, foi. Daí que surgiu a luta com o Rickson, porque o Valdemar falou de lá, ele de todo. Pô, os Gracie ele falou, ele disse, olha, peguei apareceu aqui um crioulo do Maranhão, negão que ele tá desafiando e ele briga muito. Zulu era uma figura, cheguei, ia para as televisões, né, os jornais, as revistas, programas de esporte, sempre dizendo que ia ganhar, que fazia, acontecia. E acabou despertando, né, a nossa atenção para fazer uma luta dele com alguém da nossa academia. E o Rickson, na época, a primeira vez que você lutou, ele tinha 20, a segunda 23, né? É, era bem novo. Sabado, é. E era bem menor que você, né? Você se surpreendeu com ele na luta? Não, eu achei um talento danado. Achei um talento. Eu pensei que a luta ia ser mais fácil. Quando eu vi ele no jornal e tal, eu pensei que a luta ia ser mais fácil. E eu tô ao lado aqui do Rei Zulu, o homem que amanhã vai pro Vale Tudo com o Rickson Grace, um da família Grace. Como é, Zulu? Tudo preparado, tudo certinho? É, tudo pronto. Amanheci hoje já com vontade de chegar amanhã, a hora do combate. E valeu tudo. E pessoal, o público é que vai levar melhor, que vai ter a oportunidade de assistir uma luta pra valer. Como há muito tempo eles não vejam aqui. Mas eles armaram muito pra mim também, mas não... Tentaram me pegar, mas eu já tinha uma certa experiência. Pegar assim, botar no Hotel Glória, do Hotel do Flamengo. Depois ia lá pra beira da piscina pular corda lá, né? Fazer exercício, treinando. E tinha duas louras muito bonitas lá. É, e dizendo, ele não é da brasileiro. Você é da África, muito forte, não sei o quê. E começava a jogar psil pra mim e tal, essas duas louras bonitas, rapaz. E eu digo, é possível, eu também treinando, porque eu tava, tinha a luta. E quando eu subia pro apartamento, ela ligava pra mim. Lá no apartamento, eu dizia, não, isso tá errado. Como é que ela sabe o número do meu apartamento? Foi os Gracie que botaram essas mulheres lá, porque disseram pra ele, olha, o Zulu tem um preparo danado. Pagaram essas mulheres, talvez até prostituta, botaram lá, dão em cima do Zulu que ele vai... Fica fraco para na hora da luta ele perder, mas não entrei nessa. O Rickson já falou algumas vezes que você foi o adversário mais duro da carreira dele de Vale Tudo. Eles aplicaram uns regulamentos, que eu não podia chutar. Se eu levantasse primeiro que o Rickson, em cima do Rickson, eu não podia chutar. Porque eu era bom para levantar e chutar. Quando o cara ia levantando, eu chutava a cara do cara. Né? E bater de mão fechada eu não podia. Quando eu tivesse montado no Rickson, eu não podia soquear. De mão fechada e só valia mais imobilização. Imobilização era o forte deles. Era o forte deles. Que regra. Nós sempre lutamos sem regra. Você vê todas as lutas que nós remetemos. Você leva um meio nocaute, o cara vem correndo, dá um chute na cara dele. Aquilo era válido. O que você quer mais do que aquilo? E botaram o Elvígio Gomes para ser o juiz da luta. Elvígio Gomes, maior delegado da roubos e furto. E aluno da Academia dos Gracie. Aí fica difícil. Tinha 8 anos de idade. Meu pai conseguiu os ingressos na época. Eu não lembro exatamente como, mas foi uma experiência fantástica para mim. Rei Zulu era o vilão. Assim, o Rei Zulu, a gente tinha o clima na época do Maracanãzinho. Nós chegamos assim, sabia que o pessoal tava, ó, o mal é o Rei Zulu que vem do norte, na verdade. Contra o Rickson Grace, que é o cara do Rio e tal, e eu meio que embarquei nisso por vários motivos. Nós estávamos torcendo contra o mal contra o bem. Eu estava em cima do Rio e a gente estava puxando meu pé, me ia puxando meu pé lá de fora do Rio, claro. É, lá todo mundo e a Maria. Tá, mas você acha que se a regra fosse diferente, o resultado teria sido diferente? Teria sido diferente. Teria sido diferente. A iniciativa foi de Rickson. Aos pomos da posição e estrangulou o Imperador do Maranhão. Mais uma vitória da família Grace.
família tá de pé, graças a Deus, né? Mas pra mim foi bom. Foi bom porque foi pro intermédio dessa luta que foi pro Japão, né? É verdade essa história? Você tem 12 mulheres, 12 filhos espalhados aí pelo Brasil? Ah, rapaz, outro dia eu estive conferindo, parece que eu tenho 11. 11 filhos. Eu tenho filho gaúcho, tenho filho mineiro, Uberlândia, Uberaba, tem filho. Porto Alegre eu tenho filho, Canoas, né? Tem filho em Canoas. Tenho um filho em Caxias, uma filha em Caxias que eu tenho que ir lá. Caxias sempre ela me liga, entra em contato comigo. Manaus, tem três filhos em Manaus. É, rodeio. Tem zuluzinho espalhado aí pelo país. Agora tem um, que é o zuluzinho, devia ser zuluzão, né? Que é o maior de todos. É, o zuluzinho é o maior de todos, o zuluzinho é o maior de todos. Como é que o zuluzinho se tornou um lutador? Eu nunca levei ele pra academia, nunca pra treinar luta, nunca disse tu vai ser lutador, tu vai ser não. Eu deixei ele estudar e... Agora os amigos de jiu-jitsu, de academia de jiu-jitsu, aí uns colegas começavam a levar ele, dizendo, pá, aproveita esse nome do teu pai e tal, tal. Ele ainda fez uma luta boa. E hoje, você acompanha MMA? Tem alguém que você admire? É, hoje em dia é mais difícil, porque no meu tempo não tinha tão negócio de peso, negócio de... Era sem luva, né? Não tinha luva, proteção de luva, não tinha qualquer tamanho. Agora a categoria por peso é mais controlada, né? Você acha que tá melhor ou pior do que na sua época? Não tá melhor. Em matéria de grana tá melhor, né? Antigamente era pela renda, eu lutava pela renda, pela bilheteria. Agora não, agora tem esse patrocinador, tem a Bolsa Fixa. Se você tivesse nascido um pouquinho mais tarde, você tava hoje no UFC. Eu tava quebrando muito esses caras aí. Tava quebrando mesmo. E tava rico pra caramba, né? Tava rico, O estilo do Tarraka tem semelhanças com o judô, né? Que você tem que derrubar o adversário. Isso. E queria ver se eu posso ter aí a honra de aprender um pouco com o Rei Zulu. Você me ensina um pouquinho? Eu agora tô com problema, de joelho aqui, sabe? Não posso me movimentar muito, equilibrado. Mas tem alguém aí que eu posso te indicar que vai te fazer um pega contigo no Tarraka. Vamos lá, mas aí você ensina. Ele vai lhe dar... Mas você mostra lá um pouco... Não, tudo vai dar combinado. Dica, vamos lá. Pensei que você ia arrumar um parceiro do meu tamanho. Você foi arrumar logo esse gigante aqui, ó. Zuluzinho, seu filho, campeão de MMA. Já lutou no Pride. Vai pegar leve comigo, né? Indígena não pode pegar leve. Tem que se acostumar com o peso das porradas daqui. Olha aqui, eu fui arrumar, hein, Zulu. Você não é lutador de judô? Vamos nessa, né? Vamos embora. Então vamos lá, mostra aí qual é a posição que o teu pai fazia mais legal. O movimento aí. A parte da posição da tarraca do papai. Ele se movimentava, ele nunca se encostava perto do adversário. Ah. O que ele fazia? Se movimentava, levantava a mão e agredia. Isso. Agredia. Levantava, batia no peito, batia e agredia. Aham. O tapa maior era nas costas, que na hora que ele pegava, que ele agredia, pegava e jogava. Só aqui, eu batia. Tem nome?
Tarracá é cabeçada. É cabeçada aqui, pessoal. Chamava-se cabeçada. Então a baiana, que no judô é morotegari, no wrestling é double leg, no tarracá é cabeçada. No interior do Maranhão, nas tribos indígenas, todos falam que é cabeçada. Bateu a cabeçada, juntou, levou pro chão. Entendeu? Entendi. Mas só que a cabeçada ele tem que dar, girar o pé do adversário pro ar e só cair no chão como se fosse um saco de batata. Dele. É isso aí. Como você quer fazer comigo. Ele começou a ter as primeiras derrotas bem mais pra frente na carreira, né? E ele continuou competindo, lutando por muito tempo. Era por necessidade ou porque ele tinha vontade de lutar? Ele chegou a lutar com quase com 60 anos, 60 e poucos anos. Cara, assim, necessidade, muita necessidade. Meu pai hoje deu AVC, tá com 2 anos que deu AVC, vive com um problema, andando caxingando e não tem um merecido que ele tinha que ter. Então o papai sofre muito, não é que sofreu, sofre até hoje. Porque aqui no Maranhão a gente não tem, aqui na área daqui do Nordeste, nós do Nordeste a gente não tem apoio. A gente não tem patrocínio, a gente somos patriotas, a gente leva a bandeira do Maranhão longe. A gente briga por ela, a gente se esforça, mas chega aqui é só um... Foi bom? Foi bom, não enche barriga. Aqui no Maranhão a segunda família depois do Sarney é nossa, pô. Aqui todo mundo conhece a família Sarney. Quem não conhece a família Zulu? Eu acho que ele merecia um reconhecimento mundial. Digamos que se você pudesse transportar a história que ele construiu nos anos 70 e 80 para os dias de hoje, ele provavelmente seria um dos melhores de todos os tempos em relação a não escolher desafio, lutar com qualquer um e tentar divulgar a arte marcial dele ou o estado dele. E no fim das contas, parece que isso não funcionou do jeito que ele gostaria, infelizmente. Estou vendo ele de manto e de cedro na mão. É um rei. Rei Zulu. Zulu, você fez a surpresa aí, trouxe teu filho aí pra lutar comigo, esse homem pequeno, né? E a gente tem uma pra você também aqui, um pessoal que veio te visitar para relembrar aqui os seus tempos. Né? Tudo da tua época aí, ó. Porra! Olha o tapete do cara. Porra, cara, não foi da rádio. Dá boa, né? Porra, que você. Esses bichos que era para fazer o treino. Tudo da teta da baiana. Porra! Tudo bem, bicho? Beleza. Demônio Louro, Sombra. Demônio Louro, Sombra, James Adler, muito obrigado aí aos três aí. Contemporâneos aí, viveram boa parte aí da tua saga, né? Até fizeram parte do nosso incentivo aí no Vale Tudo. Tem o olhar de ilusão com 15 anos, eu digo, meu Deus do céu, aquele negão é muito forte, cara, aquele cara é um monstro, você queria lutar que nem o Zulu, cara. Quando esse homem chegava no estado por exemplo, Piauí, Bahia, chegava desafiando todo o estado, qualquer homem que tivesse a fim de lutar, esse homem estava lá e estava desafiando, rapaz, era de difícil tempo, encontrar. Um episódio de Zulu que eu me lembro quando eu era pequeno, quando ele chegou lá no Chacrinha, que ele desafiou qualquer um que apareceu, o Rickson Grace. Na década de 80, ele chegou lá no Chacrinha, ele muito forte, muito grande. Aí disse, qualquer um aqui no Rio de Janeiro chegou o Rei Zulu do Maranhão. Qualquer um lutador, qualquer um tipo de modalidade, qualquer um pugilista daqui do Rio, que se ache na altura e que tenha a capacidade de entrar no ringue para lutar para valer.
Mas pra lutar sério, não se apresente lutador de brincadeira. Se apresente lutador sério. Pô, aquele foi incrível, aquele foi um espelho que eu disse, rapaz, eu vou lutar aqui nesse negão. Que nesse negão eu vou lutar um dia, que esse negão é muito, porra, um gigante. Eu ia pedir para cada um de vocês, sei que é difícil, mas tentar definir o Rei Zulu numa frase ou numa palavra. Durante todo o tempo que eu conheço o Zulu, tem só uma palavra a dizer para ele, a definir da pessoa dele, é humildade. Um grande lutador, uma grande pessoa, uma história. Ele é agregador, sabe? Ele não dissipa, ele agrega, ele é um cara onde ele chega, as pessoas chegam junto dele. Ele tem essa simpatia natural, essa alegria natural. Isso aí é que eu poderia definir o Zuluzão. E você, Zulu, como é que você definiria? É, eu venho não sei de onde, mandado não sei de quem, vim buscar não sei o quê para levar não sei para quem. Se eu vou, eu não sei se eu vou. Se eu fico, eu não sei se eu fico. No fim, eu me justifico, não vou, não venho e não fico. Sou um homem muito feliz. Realizei meus sonhos, fiz muita amizade, levei o Vale Tudo até onde pude, o Tarracá e o Vale Tudo. E sou um cara feliz.